O SESC realizou no dia 19 de outubro, no Ginásio de Esportes Charles Moritz, um aulão rosa. A iniciativa integrou as ações desenvolvidas ao longo de todo o mês de outubro para chamar a atenção do público quanto à importância da realização de exames preventivos relacionados ao câncer de mama e câncer de colo do útero. Mais um ano, graças a Deus, o pessoal reunido aqui, não só para fazer atividade física, que é o nosso foco, mas o sistema FECOMércio é muito preocupado. A gente está divulgando junto com as alunas a conscientização da prevenção do câncer da mama e do colo de útero. Então a gente promove esse aulão todos os anos, pede para que todo mundo venha de rosa, mas a intenção é combater o câncer de mama e o colo de útero. O público, composto especialmente por alunos da Academia SESC, deu um show à parte. Irreverência e animação foram características marcantes durante a atividade. Muitas pessoas utilizaram vestimentas cor-de-rosa para demonstrar o apoio ao movimento, mas muitas outras participaram da atividade, levando apoio especialmente através da disposição durante os exercícios. Uma aula diferenciada e com um propósito valioso. Muito importante para as pessoas que às vezes não dão a importância de estar assim ligada ao que isso afeta, né? Então só vem a saber quando já está no final. Então é bom a gente sempre estar lembrando a partir dos 30 anos, né? As mulheres sempre estar assim ligada, porque os seios da gente são coisa muito importante. Além da atividade física, a gente vê a importância de divulgar a necessidade da mulher, principalmente, porque o homem também pode tá se prevenindo quanto a isso, quanto ao câncer de mama. E, enfim, a associação de atividade física com câncer de mama, com a prevenção do câncer de mama, isso daí é muito importante para a comunidade, para divulgar essa campanha, é bastante válida. Apesar do movimento ganhar força durante o mês de outubro, vale ressaltar que o autoexame das mamas deve ser feito com frequência e a prática de atividade física é fundamental para uma melhor qualidade de vida.